Fala pessoal, em 2019, pouco antes do Arnold Classic Brasil, eu fiz um vídeo comentando sobre esse cara que tá aí na tela, o Ramon, e sobre esse outro mano que tá aí na tela, o Gabriel Zancanelli. Naquele vídeo eu falei sobre o potencial que esses dois caras tinham. O Ramon, que vinha de uma vitória overall no Mr. Olympia Brasil em 2018, e o Gabriel Zancanelli, que já era um atleta conhecido, estava sendo treinado pelo Júlio Balestrin e competiria o Arnold Classic Brasil. E naquela oportunidade eu perguntei pra galera quem eles consideravam que tinha o maior potencial genético, Ramon ou Gabriel Zancanelli, e a maioria esmagadora apontou o Ramon como o maior potencial pra Classic Physique. Então eu decidi refazer o vídeo pra que a gente veja a atualização, como é que tá o Gabriel Zancanelli depois de mais de um ano, como é que tá o Ramon depois de mais de um ano, e dar uma avaliada, colher o feedback de vocês sobre quem vocês acham que tem mais potencial. Será que todo mundo ainda concorda que é o Ramon, ou será que agora a galera enxerga o Zancanelli com o maior potencial? Vamos que vamos! Meu Deus do céu! Pessoal, esse vídeo não tem intenção nenhuma de causar polêmica, de desmerecer qualquer um dos atletas. São dois atletas fantásticos, torço muito pelos dois, principalmente porque são brasileiros. E eu quero apenas colher o feedback de vocês em relação a qual físico vocês mais se identificam, fechou? Não quero dizer quem é melhor, quem é pior, quem vai se dar melhor, quem não vai. Isso aí a gente vai ver no palco, depende de uma série de fatores. E aqui a gente só tá pra aplaudir esses dois super atletas e contar com o feedback e o comentário de vocês, valeu? Então, começando aqui a dar uma analisada no físico novo, no novo físico do Ramon, a gente vê que é um físico super estético, velho. Essa posição dele aí, a duplo bíceps de frente é muito bonito, a dorsal dele salta bastante. Do lado ele tem uma característica muito importante, que é um posterior de coxa já grande. E de costas a gente repara que falta um pouco de espessura de dorsal. Vejam que o posterior de coxa dele já demarca muito. E lembrando que nessa condição que o Ramon tá, ele não tá praticamente fazendo dieta, ele acabou de chegar em São Paulo, tá curtindo, comendo bastante besteira. Mesmo assim, ele se mantém muito, o que mostra que os traços genéticos dele são muito importantes para a condição que ele sempre apresenta. É um menino muito bom, é um cara que é completo, como o Renato Cariani diz. Ele realmente não tem defeito. O que falta pro Ramon é preencher esse físico com mais massa muscular, é crescer integralmente, é aumentar todos os grupos musculares, porque a gente sabe que liga profissional não é bater em cachorro morto. Os caras são muito bons, muito grandes, e é muito impressionante, e é isso que falta para o Ramon, um aumento integral na massa muscular, e ele vai se dar muito bem. Características importantes que eu acho no físico do Ramon. Primeiro que o cara, ele sempre tá bem condicionado. Vocês veem que mesmo fora de dieta, fora de contest, ele se mantém em uma condição muito boa, o que mostra que a responsividade do físico dele para uma preparação tende a ser muito boa, porque se o cara não tá fazendo dieta e se mantém muito fibrado, com os músculos muito aparentes, imagina esse cara numa dieta muito focada. Então, possivelmente, quando o treinador impor o dry, mandar o Ramon fazer uma dieta para que ele chegue seco da maneira que tem que ser, o Ramon chega ainda mais impressionante. Segundo, o Ramon tem uma característica muito importante, que é que ele tem os músculos completamente arredondados. Ombros e braço, um par de ombro e braço muito bonito, o peito bem cheio, a perna com um desenho bonito e aparenta fibra, tanto no vasto lateral quanto medial. E isso é muito importante também. Além do mais, ele tem uma pose muito forte, que é a pose clássica do Arnold. É uma pose muito bonita, com braços e principalmente um antebraço que se destaca bastante. Falando agora sobre o Gabriel Zancanelli, o Gabriel Zancanelli, ele é uma promessa do Brasil na Classic faz muito tempo. Na verdade, o Gabriel, ele é uma promessa até se ele quiser ir para a categoria Open. Devido à sua idade, o Gabriel é muito novo, muita gente acredita que ele tem bastante potencial para talvez figurar uma categoria Open aí nos próximos 2, 3 anos. Lembrando que o físico que o Gabriel Zancanelli subiu no Arnold Classic e virou profissional, ele ainda poderia adicionar, se eu não me engano, de 3 a 4 quilos de massa muscular. Ou seja, essa diferença
diferença de 3 a 4 quilos a mais naquele físico seria uma implementação, uma aquisição de massa muscular, principalmente na área do tronco. Os membros do Gabriel, vocês reparem, é muito forte, ele tem bastante perna, ele tem muitos braços, então é incrementar mais peito, é incrementar mais volume de dorsal, e o Gabriel estaria pronto para pisar no Mr. Olympia e para brigar de frente com os melhores atletas do mundo. Vejam nas imagens, o Gabriel, ele é muito bom, cara. Ele tem muito quadríceps, ele tem um posterior já bem separado, já a separação entre quadríceps e posterior já é bem legal. O cara tá com o peitoral até na boca, e se liga esses ombros, são ombros enormes, com braços que já são muito bons, e ele traz sempre aquela sua pose de tríceps magnífica. O cara chega sempre muito seco, com fibra estralando para todos os lados do tríceps, parece que a coisa vai explodir, e observem essa pose de costas como tá ficando bom. Posterior demarcado, dorsal bem preenchida, bem demarcada. Então, aparentemente, o Gabriel vai chegando para a categoria Classic Physique profissional, e possivelmente aí ele seja uma grande surpresa quando apareça. O próprio Terry, que é o organizador e um dos donos da Muscle Contest no Brasil, já acredita muito no potencial do Gabriel Zancanelli e já tem falado dele aí em diversos lugares, mostrando que não é só eu, não sou só vocês que acreditam nesse cara. Os caras grandes, lembrando que o Terry, que ele é árbitro do Olympia, então um cara que é árbitro do Olympia já reparou o super potencial que esse menino tem. E você, o que é que acha? Você prefere o físico do Gabriel Zancanelli ou o físico do Ramon? Qual físico te brilha mais os olhos ao olhar? Qual físico você mais se identifica? Aí responde pra mim aí nos comentários. Quem você acha que tem maior potencial na liga profissional? O Gabriel ou o Ramon? Ou vocês acham que tá meio que igualado essa questão? Conto com o comentário de vocês aí embaixo. Não esquece de conferir o link para você baixar um e-book que vai te ajudar a construir massa muscular. O link tá aí na descrição do vídeo. Vou ficando por aqui. Deixa seu like, rapaziada. Deixa seu comentário aí embaixo. Comenta quem você acha que é mais promissor. E comenta o porquê também. Lembrando que eu leio todos os comentários. Se inscreva no canal para me ajudar a bater a meta de 5 mil inscritos. E eu conseguir realizar um sorteio para vocês. Vou disponibilizar um kit de suplementação para quem foi inscrito no canal. Compartilhe esse vídeo para que mais gente consiga opinar, consiga deixar o comentário aqui para a gente discutir sobre isso. Compartilhe aí nos seus grupos de Facebook e WhatsApp. Muito obrigado, um beijo no coração de vocês. Vou ficando por aqui. Valeu, falou, tamo junto, até o próximo vídeo e fui!